Quando sua esposa foi secretária de Sim. saúde, você, naquele momento, então, fazia parte do governo Carroça, não é isso? Sim. Quando sua esposa deixou a secretaria, houve a opção por parte do governo de vocês continuarem fazendo parte do governo, tipo assim, vamos tirar ela da secretaria e vamos colocar aqui para um outro lugar e vamos rearrumar e ficar dentro do grupo, todo mundo aqui, sem precisar o rompimento político ou perda política. Houve algum entendimento nesse sentido Não, ou não? não, não. Simplesmente Na descartaram verdade, vocês? a gente teve aquele impasse, né? Aquele problema com a vereadora, A né? vereadora que se fala. Socorro. E a gente resolveu, né, entregar a secretaria porque a gente achava que não dava mais para continuar, Mas que né? problema foi esse? Eu acho assim que eu digo, eu acho que os secretários precisam ter uma independência, né? Eu sei que Carroça é um cara muito centralizador, acaba que, né, cercando todos os secretários, e a influência da vereadora era muito grande, né? E ela quer influenciar em todas as secretarias, e na Secretaria de Saúde era uma delas, né? E ela acabou que tendo aquele problema lá por causa da questão da SAMU, erroneamente, né? Eu não sei se foi por falta de conhecimento, mas ali a SAMU era também responsabilidade da administração, né? Da Secretaria de Administração, não é só da Secretaria de Saúde, entendeu? E ela colocou como se o problema fosse só de Priscila, né? Priscila vinha fazendo uma boa gestão, que você sabe, né? Tava lá próximo, você viu que a gente inaugurou a UPA, que é o que a gente falou aqui, que foi na gestão dela, né? Ela inaugurou o posto de saúde aqui aqui próximo da rodoviária, né? A gente organizou essa questão do hospital, onde se teve a policlínica, né? Aquela que trouxe para cá, para a região. Então foi tudo dentro do governo dela, né? Tudo no governo de Priscila. Por que essa influência dentro do governo? Eu acho que a gente foi para lá para fazer saúde, né? A gente, eu faço parte da política, convivia muito com Carroça, porque a gente queria fazer saúde, né? E não política. Eu acho que é como a gente já falou aqui, essa parte de saúde, ela é muito importante. Quando a gente influencia muito ali, as coisas não andam direito. Essa não foi o que, Angelo? É? Foi o que essa, na verdade? Na verdade, a SAMU antiga estava funcionando. E a nova que tinha recebido, que era até uma emenda parlamentar, né, da SAMU, ela estava ainda sendo regularizada aí Ah, naquela você questão. fala do programa, assim, me permita, Angelo, porque a SAMU, Nery, ele é um sistema, é um programa paralelo. De tanto, para você disparar a ambulância, você não tem autonomia no município, você tem que ligar para a central. Você ligar aqui para a UPA, para a Secretaria de Saúde, você não vai conseguir. Você tem que ligar para 192 e lá. Então, assim, tem coisas que não está ligado diretamente, aquela responsabilidade não é diretamente do secretário, porque é um programa que presta serviço ao município, mas um lateralmente é corresponsável à central, que nós ficamos em Alagoinhas, né? Justamente, entendeu? Então, assim, né, Eduardo, a secretária, ela precisa entender e fazer saúde, Eu né? pensava que o rompimento de vocês do grupo de Carroça teria se dado por conta de que você tinha pretensões políticas em querer ser Não. pré-candidato a prefeito, digamos assim. Não, Eu, não foi nada não, disso, não, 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 então, eu né? nunca tive essa pretensão. Na verdade, quando a gente saiu do governo, a gente conversou com algumas pessoas em Rio Real para formar um terceiro grupo, uma terceira via, né? E meus irmãos em Salvador me orientaram a procurar Adolfo Viana Neto. E ele lá, numa brincadeira, vamos tirar uma foto, meu prefeito. E isso repercutiu hoje na internet, você sabe muito bem disso, você joga na internet, pô. E aí isso foi alimentando, alimentando, né? Foi criando essa ideia de que seria candidato, né? Foi chegando Marival e algumas outras pessoas que a gente tinha conversando para formar um grupo. Foi crescendo, foi crescendo. Ele, ó, então você vai ser candidato agora. Você não pode mais recuar. Então não foi por questões de raiva, ou porque a gente saiu do grupo, que a gente colocou para ser um candidato ou para atrapalhar a carroça. Não foi nesse objetivo, Você saiu do né? grupo e começou a fazer parte de um grupo de oposição, né? De pessoas tentando se organizar no sentido de se opor ao Sim, com governo, né? certeza. E encontrar um nome ali dentro Sim, da... e já era um sentimento, já antigo, né? E eu bato sempre nessa tecla de ter uma pessoa nova,
Né? Quando eu cheguei na sua casa para você fazer meu marketing, eu disse a você, a gente vai fazer dessa maneira. Aí você falou, ainda falou, e o embate? Eu disse, não, eu não quero embate. É, eu sei que vai ter aí Orlando e vai ter carroça, mas eu não quero embate. Eu quero fazer um programa de governo diferente, novo, né? Que a gente possa lá na frente, né? Eu sabia que era muito difícil a eleição para uma pessoa nova. É, e a gente poderia vir no, nas próximas eleições, um candidato mais forte. Você sabe que se você continuasse, você estaria muito forte agora, né? Se você continuasse o seu posicionamento de imagem, o trabalho em si, se posicionando, você viria muito forte agora. É isso, Alexandre conversou comigo, faltando um pouco de tempo, falando assim, não, Ângelo, se você vem fazendo um trabalho mais forte, né, e é importante esse trabalho que você tem que fazer, né, um trabalho de base, né, sair conversando, fazer um trabalho, né, então, eu não tinha feito isso. Né? Então, hoje a gente recuou um pouco mais, né? Entendeu realmente o que é a política, você tem que fazer esse trabalho para que o seu nome esteja lá em cima. Entendeu? Então, é dessa maneira que aconteceu. Mas, assim, sem mágoas nenhuma, não tenho raiva de ninguém. Né? Agora já tinha meu posicionamento, a gente já não estava mais gostando da forma que o governo estava andando ou fazendo. E ia chegar um momento que a gente ia romper. Então chegou, a gente entregou a secretaria, numa boa, né? Tivemos uma conversa com o Carroça e eles... Ele não tentou não fazer com que você ficasse no grupo, sim, não? Sim. Tentou ajeitar, apaziguar. Ele é assim, bom. Eu acho assim que Carroça... Eu acho que Carroça... Ele é ajeitoso, fala a verdade. Eu acho que Carroça, ele pecou nesse aspecto quando ele foi para a rádio e ele disse que a secretária estava errada. Eu acho que ele tem que separar, né, de ser um líder, de ser um gestor, e esquecer em casa. Né, porque a mulher dele, eu entendo a mulher dele, né, e era política, mas ele tem que entender e separar isso. Né, sentar, ver onde é que está o erro e colocar isso para a sociedade. Não jogar para uma secretária que está lá fazendo... com muito esforço, com muita dedicação, para que o governo deles esteja sempre lá em cima. Fala, galerinha! Passando aqui para dar dois recados para vocês bem rápido, tá? O primeiro recado é que a gente agora tá com o QR Code aí para você que quer ajudar nosso projeto crescer aqui no Viralcast. A gente tem gastos, né, investimentos, e a gente precisa expandir, né? Então, pensando nisso, a gente está disponibilizando o QR Code aí para você que tem interesse em ajudar com qualquer quantia, tá, pessoal? Segundo recado, pessoal, nossas redes sociais. É importante demais que vocês se inscrevam. A gente tem aqui o canal do YouTube, temos lá nosso Instagram e nosso TikTok disponível aí em links, né? Vamos estar disponibilizando para vocês aí, então é importante demais que você acompanhe, até para se manter informado, né? Sobre convidados, sobre os cortes, né? Sobre o conteúdo que a gente produz aqui no Viralcast, tá? Então, valeu, tamo junto, lembrando que nosso Viralcast vai ao ar toda sexta-feira, tá bom? Valeu!